Oi, gente, sou o Thiago Popular, ao contrário. Tá começando mais o Diego Canal. O vídeo de hoje é quem é achado menos tempo. Como vai acontecer? A gente vai aqui, aí uma pessoa vai contar e a outra vai esconder. E aí depois a gente vai contar quanto tempo aquela pessoa ficou escondida. E aí é isso, quem ficar mais tempo ganha. Vai começar comigo, que a gente gravado outro vídeo não deu muito certo, né? Tá, vai, vou começar. Um, dois, três, quatro, cinco, Acho que eu vou seis, correr pra casa. sete, Eu acho que eu vou dar a volta e vou lá pra casa. oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. O tempo Sim. valendo. Vinte. Não, a gente já bom. Ai, tirei foto sem querer. Eu acho que ela não foi pra lá. Nesse monte de Ou foi? Será que ela já foi pra lá de terra novo? No aqui. outro vídeo ela foi pra lá. O que Tô aqui eu tô achando? baixada, gente. Não sei ficar aqui mais. Vou quebrar lá. Tudo bem. Moldei tudo na frente da câmera. É assim que vai. Primeiro pra cá. Primeiro dentro de casa, que é o menor lugar. Gente, eu vou ficar aqui um bom tempo. E tá. depois. Blues? Blues mais top. ou menos. Beethoven? Gente, os cachorros vão me estranhar e me entregar. Beethoven! Psiu. Beethoven! Está deve estar pra lá. Vamos ver. Não sei se a roupa dela dá pra poder aqui, tipo, ver cores. Tá chegando perto. Briga de cachorro. Não se mete. Não se mete a pata, né? Ah, achei! Achei 1 minuto e 14. Agora você vai lá contar, né? Aí quando você fala, oh, quando você terminar de contar, você fala, tô indo. É. Aí eu vou começar a gravação pra contar meu tempo. Gente, eu fui melhor. Agora você vai lá contar. Eu fui melhor. Já posso começar a esconder? Eu tenho uma minha ideia. Banheiro. Banheiro é bom. Tá, começou. Você veio de lá aqui, né? Pior que já sei. Pra eu poder ouvir ela vindo. Eu vou ver aqui. Eu ouvi o tempo. Eu vi quando ela fala, tipo assim, pode vir. Aí eu vou ouvir. A gente começou a gravar aqui, vou colocar a câmera assim, entendeu? Virar pra cá por causa que pra mim achar ele. Tá virado pro chão, gente. Eu vou pausar aqui. Quando eu terminar de contar, eu vou com vocês. Eu volto com vocês. Por aqui. Voltei, gente, aqui. E eu vou começar a procurar pra comprar ele. Porra. Gente, eu procurei aqui, desculpa. Vamos lá. Gente, não tá aqui. Gente, as mulheres aqui que. Tipo, eles não sabem o que é isso. Aí, tipo, eles. Entendeu?
Sabe? Você tá falando coisa que... Eu procurei aqui. Não achei ele. Aqui que eu já conheci. Tá dentro do carro do pai dele, né? Vamos ver aqui. Eu fiz o vídeo 14. E aí, mano? Oi. Onde tem copo aqui? Ele deve estar lá na casa. Ah! Eu ganhei já. Sim. Ganhou? 1:35. 1:35. Ai, galerinha, ganhei. Comeu o sabor da vitória? Doce. Então. Tá, gente, foi um speed. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Tchau.